Vem um boyzinho, achei bonitinho. Vem pro meu camarote, ser feliz, gato. I was hyped, he was light in the backpack. Took a mic, no rights, had the right tracks. Yellow trash, put him in a damn sack sack. Curtir esse eletrônico com uma pessoa beijando na boca tá ótimo. Ou para eu te estranhar minha mente. Carol, bem-vinda. Quando a gente voltou para o camarote, estava já o Guilherme com uma menina. Vai. Já larguei língua. Toma. I did it my way, lie way too faced. But in my heart, I understand. I made my move. Gabriel, ui? Está. Está. Qual o seu nome? Satisfação. Prazer, Jéssica. Tudo bem? Cláudio. Porra, já chamaram dois jogadores de futebol e três de altinha, quatro de badminton. Tudo bem, tem um time de futebol inteiro aqui dentro. Tá fingindo que ele não tá vendo o que a Cristal tá fazendo, e a Cristal tá fingindo que não tá vendo a reação do Gui. É uma loucura esse casal. Essa. Guilherme tá lá no fundo, mas eu nem vou olhar, que eu tô concentrada aqui, entendeu? Bebê, agora não, tá? Agora eu vou me divertir um pouquinho. Fui apresentar ali o quarto, toda a casa pro Enzo. Aqui é o Xenhenhen. Ah, aqui é o Xenhenhen. Alguém falou isso? Aqui é o Xenhenhen. O Rick. Já tô em... outra dimensão. É que bonitinho, três beijando em público. Gostei. Isso fica meio atrás. Que delícia. Tô vivão, tô inteiro. Eu não quero ser metade, é aí que tá o erro. Te dou, cê me dá a pura sinceridade pra ninguém se enganar. O meu corre, cê já sabe. É fazer o melhor de mim, não deixar nada pra mais tarde. Não deixei nada pra mais tarde. Tempo escorre, ele é pouco. Pra quem nem dá onde eu vim, já passou muito sufoco, ser feliz. É o mínimo. Passa passo lado a lado, como junto evoluindo a maré. Agora a tropa chegou, hein? Vem, japonesa. Eu olho pra Japa, ela olha pra mim. Hoje a gente vai aprontar, certeza. Japa estreou, amiga. Caralho, acabou de chegar, amor. Beijo, capitão, beija, mano, tá pastosa, foda-se. Oi. Tá a duplinha dinâmica ali, Japa e Helena, não param de rodar o campo, estão jogando em tudo que é canto. Quem vai atacar? Eu tava na onde, eu tava no ataque. Vou atacar ele de novo, vai ser uma delícia. É isso. É outro nível, né? Eu e a Helena, a gente tá pro ataque hoje, não tamo pra brincadeira, não. Pô, hoje o bagulho tá... Tá 20 minutos no forno, só tirar. Todo mundo novo, não conheço ninguém aqui. Fase nova no jogo, perfeito pra dar. Aí, vai. Já apontei a minha presa, já tá na mira, meu parceiro. Começou. O Gui já tá se pegando com as minas todas ali, aquele jeito dele desesperado ali. Dominado, o morro tá dominado. Guilherme tá curtindo, mas eu também tô prestando e tal, então, tipo, tô soltinha mesmo. Eu primeiro, vai. Tô vendo que Cristal hoje tá brux... aprontando a beça, Guilherme também se agarrando com as meninas. Olha só, é isso, depois vai dar merda. E o Shore, toda quinta, primeiro no Paramount Plus.